muito a ver. Sempre, sempre adoro, pai, eu adoro estes tipos de treinos. Sempre pá. Seguido era top, não é? É pá, fogo, peraí. Um sapato. Ah, olha que dá isso. Yeah. Já? Já. Opa! É, só uma! Por acaso eu fazia mais. Estou mesmo a gostar disto. Não, vamos fazer agora umas 5 que era para ser meio da manhã, mas desvalou. Mas estamos a aproveitar. Tá, sim, pá. Sim, não, e o Pedro? Estou a adorar isto. Estou mesmo a gostar deste passeio. Oi? Ganda Francisco! Então, é para ir? Cuidado com a cabeça, olha a cabeça!